Eita, engasgou, foi? Deixe ele, que ele tá assistindo o patrão dele. Olha, cuidado. Olha, aí ele come que chega a ficar ruim nos ossos, menino. Tá gostoso, amor, agora o franguinho? Olha. É bom demais, é? Já acabei, já comi tudo. E hoje ele tá animado aí, tá tomando... Um pegando fogo, hoje a gente vai estar molhando, pra ver as gatinhas. E onde é que tem as gatinhas? É? Onde é que tem essas gatinhas? Você tá ficando pra frente, assim a gente, Gago. Tá doido pra voltar pra Penedo solteiro. É bom demais. Depois que a mulher falou que ele é o mais gato hoje dentro do Brasil, ele tá se achando. É o quê? A mulher falou que você é o homem mais gato do Brasil. Loiane falou. Ixi, ui, papai. Ela tá é doida, tá precisando de óculos. Gaga, o velho tá tomando uma hoje, tá aí todo besta. Estou aqui com meus melhores, diretamente de Maceió para todo o Brasil, no Chuveiro Dinheiro. Chuveiro Dinheiro! Lucas Quimbalão! Você sabe que você gravou comigo quando eu pagou a prenda. Pague, pague a pena! Prenda! Pena! Prenda! Eu tô com certeza! E eu vou melhor pra você. Vocês são lindos, viu? Tudo de bom. Mais bonito, mais jovem, olha, se é o humano todo, fecha a boca, fecha a pele, olha. Não, eu fiz isso. É porque eu tô tomando aqueles comprimidos que vem de outro planeta, pra pessoa ficar mais novo. Olha, pra escatinha, pra ir pro cabaré, você e o Elis, ué? Sabe o que ele tá falando? Que seu pai tá mais bonito que você. Ah? É o galã do Bega. Eu vou dar uns comprimidos daquele que eu trouxe do outro planeta. Tá mais jovem. Oi, deixa eu contar uma história a você. O disco voador pousou em Penedo, aí parou. Você dá dor, aí rapaz. Eles saíram tudo de noite, foram tudo bacana. Aí eu entrei devagarzinho, eu e sua mãe. A sua mãe foi olhar, passou os 5 dedos dos comprimidos do pessoal do outro planeta, do ZT. Eu tô tomando. Você tá tomando a caixa preta, ficando doido. Não, caixa preta eu tô tomando. Lebão dá pra você, as políticas. É meu mesmo de mulher. Até só a sessão mãe agora. Tá mandando agora a mapa. É, mãe, é? É, fala aí. A sua mãe agora tá mandando. Tá arrumando mulher pra mim agora. É. E da campanha, tá com um monte de mulher agora. Maria, tanta mulher, o Papo Dio ficou doido. O Papo Dio. O Papo Ninho e a Duda com ciúme. A Duda nem sabe. Ele saiu com a Teve uma cor, foi? Saiu com a chiganinha. Não, ele saiu com a morena. Quando chegou, foi todo suado. Ele e ela. Tava onde? Aí eu fui lá com a minha mãe. Sentar, olha, Papo Dio. A Uninho foi show, bicho. A sua mãe sabe disso. É, minha mãe sabe de tudo. Ela esconde, é? Esconde. Ela é cultivê, né? É. Ela gosta de esconder as coisas. Ela gosta de mentir, não gosta de esconder. Ela esconde. Ele é homem da verdade. É. É. Ele foi candidato, não ganhou a posse, mereceu. Posse não, ele faltou o voto dela e o seu. Ela disse que quando chegou lá errou o meu número. Errou o número, aí votou de outra candidata lá, uma mulher, e ganhou esse. Perdi a Grava uma clandestina. Você quer dar, diga? Boa tarde, bom dia, boa noite, oi. Olha a povichão que é o meu pra minha família. Tá ganhando canto, mãe. Olha, aí ele come que chega a ficar ruim nos ossos, menino. Tá gostoso, amor, agora o franguinho? Olha. Demais.
É bom demais, é? Já acabei, já comi tudo, é. Olha o homem do bag aí. É sim. O homem do brega, o homem que tem muita mulher. Sou ah, eu. Coitado. Sou eu. Aquele homem sou eu. E o Chibiu? Oi? E o Chibiu, a barra do Chibiu? Ah, o Chibiu é para. É, você cheirou o Chibiu? Chupou? Chibiu? Vamos falar sobre política? Como tá Penedo? Bom dia, meu povo de Penedo, meus amigos, minhas amigas, certo? Vamos falar um pouco sobre política. O meu candidato a prefeito, que é o 12, Márcio Beltrão, homem que trabalhou bastante. Show comigo aqui, ó. Tem show com quero merendar. Terça-feira maravilhosa, quem daqui na coxinha? Mamãe. Eline Soares. Chego aqui, o meu pai agora da família, agora de campanha, agora de política, agora fazendo campanha eleitoral. É o homem do povo, que ele já foi candidato, não ganhou. Gente, para com isso. É tirou 1.500 votos. E não ganhou com você. Ale, nem seu baixo. Nem a mulher votou nele. Que língua feroz. Como é que língua. É igual de política, nem confia. Nem a obra que tá vendida. Nem a obra confia na autoridade. Aí dá um cimento, volta de mim. Tá um gato, volta de mim, eu de novo. Catuando, tá um chute na bunda de vocês. Nossa, aqui é 4 anos, a pré-candidatura vai ser eu, viu? É lindo. Achou? É anunciando minha pré-candidatura aqui é 4 anos. Ai! Aí você vai me apoiar. Ai, afagada! Aí é aquela pomeja, tá pior que aí. Tem muito esqueletado aqui. Já para de catuando. Não, mas eu gosto todo dia. Ai! A minha mãe quer dar dinheiro pro povo pra votar nela. Mãe, não pode não, mãe. Mãe. Sempre tá pegar bichão aí. Vou falar gosto a Xela agora. É, vou deixar te falando. Eu já dei o meu candidato pra prefeito, meu candidato pra vereador. Não vai iludindo todos os candidatos e dar um cimento, um talento de luz, paga um gás, uma comida. Boa sorte. Escolha seu candidato direitinho aí, é? Não vá, escolha. Vote. Não, gente, vote consciente, vote certo. Vote certo, vote seus candidatos, escolha a proposta dele. Proposta, isso aí. Não vá aquele ali. Posso dizer uma coisa? Pega o dinheirinho. Se chegar aquele dinheirinho, receba. Olha, eu só falo aqui. Olha, eu já fui escalitado. Chega o mamãe. Não, ele ainda. Tem que votar pela pessoa. Agora, se tem dinheiro, pega o dinheiro. E vote outro, escolha a proposta. Quem compra voto, aí você sabe, né? Você que vende sua voz, você tem direito de cobrar ele. Mas você tem direito de receber. Deixa ela falar. Não, ele tá falando assim, de dinheiro. É, a gente que recebe dinheiro e vai votar nele, a gente não vai ter direito de cobrar. Mas se a gente receber o dinheiro, guardar o dinheiro e votar naquele certo, é certo, né? Então, vamos pensar e votar direitinho. Eu já tenho o meu, já tenho o meu prefeito. Oi, pega a bichão aí, vota o seu certo aí. Chega a tia ser seu tubo, vota o seu candidato, sua candidata. Não faz folga de um no último dia, vota. Escolha seu candidato, pré-candidato. Não faz como a Nina aí, que ela tá fazendo campanha aí, eleitoral aí. Pô, zoado. É brincadeira. É, a minha mãe daí é doce de novo no coração. É doce. A minha mãe tá na rua pedindo campanha. Aí tá segurando a bandeira. Eu de novo. Vai ganhar o emprego, fé em Deus. Não precisa passar tanta pasta mais não, menino. Olha a cara do cachorro. Cheio de pasta. Olha, gente, vê se eu aguento. É esteira, Luke. Luke. Quer o quê? Dando um beijinho. Ui, ui, ui. Ah.
Ai, beijo na mamãe. Olha, mudando de assunto, você viu aí eu escovo na boca do Luke? Pois é, né? Eu tenho bastante aqui que quer escovar. Olha, pensa, pensa, tem cachorro, tem que estar. É, mas escovar dentro eu não escovo, não. Eu vou dar essa profissão pra ele. Olha, cuide do seu animal, dê banho, cele ele. Curte com amor. Tem um amor, tem um catinho, são lindos. Curte. Eles como dentinho por um. Olha, curta esse vídeo, compartilhe, curta bastante, comente. Tá essa moral aí. Ah, bem mesmo, hein? O Everton Soares, bichinho. Vem, a forma financiada, mariabc.com, é pra dar. Comprei aqui agora uma galinhazinha. Aí já chega uns caranleixo pra minha comprar uma bebida, pra minha mãe beber. Aqui, quem me sabe, essa plataforma, hein? Plataforma nova. Vai ser pra todo mundo. Se quiser, só mandei comprar. Quem me sabe é Maria BC. Saque mínimo, depósito mínimo de 5, saque mínimo de 10. Sem taxa, sem frescura. O link aqui, ó. Plataforma nova. Dessa moralzinha? Isso, depósito, não precisa assistir, não. Só depositar e fazer o mega é. Bora. Tá chegando no final de semana, né? Bora. Tem o dinheiro do corpo. Precisa de quê? Da rádio. É aquele. Ui, ui, ui. O link vai ser. Grave show comigo aqui, ó. Tem show com te. Quero merendar. Terça-feira maravilhosa. Quem daqui na coxinha? Mamãe. Eline Soares. Chego aqui, o meu pai agora da família, agora de campanha, agora de política, agora fazendo campanha eleitoral. É o homem do povo, que ele já foi candidato, não ganhou. Gente, para com isso. Já, é tirou 1.500 votos. E não ganhou com você. Ale, deixa abaixo. Nem a mulher votou nele. Que língua feroz. Que língua. É igual de política, nem confia. Nem é uma que tá pedindo. E hoje ele tá animado aí, tá tomando. O cu pegando fogo, hoje a gente vai estar olhando. Pra ver as gatinhas. E onde é que tem as gatinhas? É? Onde é que tem essas gatinhas? Deixa eu ver minha peixe. Você tá ficando pra frente, é. Se ajeite, gaga. Tá doido pra voltar pra Penedo solteiro. É bom demais. Depois que a mulher falou que ele é o mais gato hoje dentro do Brasil, ele tá se achando. É o quê? A mulher falou que você é o homem mais gato do Brasil. Loiane falou. Ixi, ui, papai. Ela tá é doida. Tá precisando de óculos. Gaga, o velho tá tomando uma hoje. Tá aí todo besta. Estou aqui com meus melhores, diretamente de Maceió para todo o Brasil, no Chuveiro Dinheiro. Chuveiro Dinheiro! Lucas Quimbalão! Você sabe que você gravou comigo quando eu pagou a prenda. Pague, pague a pena! Prenda! Pena! Eu prenda! Tô com certo! E eu vou pegar pra você. Vocês são lindos, viu? Tudo de bom. Fofoqueira. Janela cuidando da vida alheia, faladeira, matustela, fofoqueira, fofoqueira. Passa o dia na janela cuidando da vida alheia, faladeira, matustela. Diz que pau que nasce torto, não tem jeito, morre torto, já começa a acreditar. Sua língua é muito grande, não cabe dentro da boca e só sabe envenenar. Já quebraram sua cara, foi parar lá no distrito arrumando confusão. Se você não toma jeito, qualquer dia ainda acaba indo para no caixão. Se você não toma jeito, qualquer dia ainda... Enquanto o boyzinho tá cuidando lá, gente, eu tô aqui, ó. Já coloquei o arrozinho aqui, ó, pra escorrer. Colocar o arroz no fogo, já começar. Porque aqui o almoço fica pronto meio dia em ponto. Porque tem o Manuelzinho, o irmão caçula do Everton, que sai pra escola, né, à tarde. Então, meio de um almoço já tem que estar pronto.
E aí, enquanto a sogra saiu pra comprar umas coisas do almoço, eu vou adiantando aqui o arrozinho, a salada, e assim vai. É o que, boy? O pano é seu aqui, cara. Ah, já não gostei. Eita, agora você tá me botando pra fazer as coisas, é? É, tô dividindo as coisas. É dividido? Mas é dividido, é organizar e você limpar o chão, lavar banheiro. Não, vou limpar o banheiro, né? Hã? Vou limpar o banheiro agora. Você passa o banho aí, ó. Bonito, levantou até a cama. Ixi, Maria. Rapaz, o cara tá macho hoje. Ó. O cara tá macho. Muito bem. Ó, podia fazer era tudo. Eu chegar, tá tudo limpinho, organizado, só pra eu deitar aí na cama. Vem, igual de preguiça, deixa eu pagar. Hã? É igual de preguiça, deixa eu pagar. Quem vê assim, pensa que eu sou morta na preguiça, né? Que? Mas tem que botar o boy pra fazer as coisas também. Aí, ó. Tá aí à toa? Vai limpar as coisas. Não precisa passar tanta pasta mais não, menino. Olha a cara do cachorro. Ele comeu. Cheio de pasta. Oxi. Ó. Cachorro. Olha, gente, vê se eu aguento. É esteira, Luke. Luke. Ó, os dentinhos que arrancou. Ai, Deus. Vai ficar lambendo. Ai, Luke, olha, seu pai colocou até na tua cara a pasta. Lá vem ele com o spray, quer ver? Poxa, me deixa doido, povo. Luke, não acabou ainda não. Ó, ó, ó. Ai, ai. Sua esteira, pô, tá? É uma viagem longa. Estou aqui com meus melhores, diretamente de Maceió para todo o Brasil, no Chuveiro Dinheiro. Chuveiro Dinheiro! Lucas, que balão! Você sabe que você gravou comigo, canta para igual prenda. Pague, pague a pena! Prenda! Pena! Eu tô com certeza! E eu vou melhor para você. Vocês são lindos, viu? Tudo de bom. Bom dia, da melhor forma possível, gente. Bom dia, bicha. Olha... O homem trabalhador é esse aqui que eu casei, viu? Rapaz. Ó, oh, quero mais nada nessa vida. Um homem até que limpa as coisas. Vem a Duda bancada. Eu não troco não, viu, meu filho? Troco você por ninguém. Ai, ai, o de baixo é meu. Ó. Oh, isso é um presente de Deus mesmo. Um macho desse. Limpando as coisas. Tá cheiroso, viu? Cheiroso. Cheiroso. Hã? Que xuxa. Eita, menina. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha, estou na cara da cachorra, coitada. Ei, Luke! Misericórdia. Olha, olha lá. Gente. E ainda tá faltando mais dois cachorros, que é a Maia e o Thor. Eita, é cachorro que quando reúne a família, né, amor?
Vai ser só as cachorradas. Ó, já vou lá pra dentro brincar. Aí daqui a pouco volto. Babado. Olha lá. Olha, dando. Estou na cara da cachorra, coitada. Ei, Luque! Misericórdia. Olha lá. Gente. E ainda tá faltando mais dois cachorros, que é a Maia e o Thor. Eita, é cachorro. Que quando reúne a família, né, amor? Vai ser só as cachorradas. Ó, já vou lá pra dentro brincar. Aí daqui a pouco volto. Babado. Ó, e segue o baile. O Luke doido pra namorar com a Bela. Mas só que a Kiara não deixa porque fica brincando. E o Luke fica atrás. Chega, fica com a boca aberta, minha, de morto de cansado. Ó, eita, menina, olha. E o Luke correndo atrás da Bela, querendo viçar na Bela. Eita, menino. Ó, a Kiara não deixa, a Kiara fica querendo brincar com a Bela. É um babado, menina, esses cachorros, viu? E ainda tá faltando mais cachorro. Tem o Mike, que é do tamanho da Kiara, grandona. Aí tem a Zoe, que é do tamanho do Luke. Eita, menina. Hã? Deixa eu ver. O que você tá fazendo? Já escovando o dentinho do neném? Ixi, a pastinha dele tá acabando, nego. Eita, Luke. Ah, ele fica lambendo a pasta, olha. Ai, Luke. Luke. Olha como é que eu pulo. Bicha! Ai, amor. Menino. Vem com o papai. Enfia a escova dentro da bela do cachorro. Fudeu, acabou. Tem que babar. Tá bom, amor. Já escovou. Aqui, aqui. Pra fechar as menininhas. Papai ama. Tá bom, liga? Acabou ainda não, Luke. Deixa eu... Ó, o spray. Já acostumado, gente. Já... Ai, gente, tô deitada aqui agora. Acabei de almoçar. E tô aqui com cólica. Aquela cólica que só Jesus nas cruzes. Né? Aquela cólica de primeiro dia. E vou ficar uns dois dias assim. Muita cólica. Principalmente depois que eu coloquei o DIU, gente. Depois que eu coloquei o DIU, a cólica aumentou muito, muito. Mas enfim, eu fico também só dois dias com cólica. Eita. Calma, meu povo. Calma. Os trabalhos me chamam. E aí, além da cólica, ainda sinusite, né? Vocês perceberam que eu tô fanha. Ó, a gripe na cabeça, de cima pra baixo, gente. Babado. Enfim. Deixa eu trabalhar.